Apresento para vocês o maior sorteio mensal da história do canal. Em fevereiro, sortearemos simplesmente uma Alp Dragon Lore, a Alp mais lendária do CS, e mais 10 facas Lore, 2 Butterflies, 2 M9, 2 Karambits, 2 Baionetas e 2 Flip Knives. Esse sorteio está avaliado em mais de 84 mil reais. E para participar é muito simples, basta utilizar o novo cupom CALVO no CS. go.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Vamos lá, clã. O Guluxu falou que o sonho dele é ter uma Talon. A gente vai depositar 100 dólares pra ele. Vamos tentar ganhar essa Talon. Cupom CALVO, 35% de bônus. Vamos tentar ganhar essa Talon, só que o desafio não vai ser muito fácil. Vai ser 135 dólares porque o cupom CALVO dá 35% de bônus. E aí, se não conseguirmos a Talon, é chorinho. Mas dá pra querer ganhar essa Talon também, né? Não vai ser fácil, mas tá longe de ser impossível. Deixa eu ver, a Talon pode ser a Talon mais barata que tiver. Basta ser uma Talon. Vamos pegar essa daqui, ó, que é mais bonita que a Safari Mesh. 5 doll, a gente teria 137. Vamos de 7 doll mesmo. Ai, pé. Não beita. Tá. Não beita, não. Mais um tiro, vamos entrar no saldo real. Entramos no saldo real. Vamos só ver os provébiles de curiosidade. 79, 46, 81, 74. Em 5 tiros de 33%, a gente teria ganhado 4 vezes. Irmão, sonho realizado. Seu sonho era uma Talon? Eu vou deixar a Talon aqui, ela não tá disponível agora, mas ela tá aqui. Depois você vai solicitando até ela vir, fechou? Não vou vender ela não. Vou deixar ela quietinha aqui. Parabéns, meu querido, parabéns. Deixa eu ver o provébile. 9996. Meu Deus, que provébile surreal. 100 dólares, já virou 240, eu vou deixar aqui a sua Talon, ô Guluxu. Guluxu, sabe o que dá pra gente fazer? Mano, a gente já tá num profit muito absurdo. 5 dólares, 2%. Eu quero 30 heads. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Tá bom. Eu quero 30 heads. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Não! Seguimos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30. 30 heads e agora a gente vai de novo pra outra Talon. Aqui, ó, 255, tá vendo? E eu vou 10 tiros de 8 e 20. Por favor. E aí? Um. Dois. 3, 4, 5,
6. Sete. Oito. Nove. Ai. Dez. Paga! God, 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 God! Agora sim! A Talon vai vir e a outra Talon, a gente pega uma luva. 100 dólares virou mais de 500 na conta do inscrito. A gente pega pra ele uma luva, show de bola. Vou falar as opções. Tem a luva Jade, tem a Foundation, tem a Pou, tem a Noctis, tem a Diamondback e tem a Big Game. Ele pediu a Noctis, então é a Noctis que a gente vai pegar pra ele, no gosto dele. E além da Talon e da Noctis que ganhamos pra ele, ainda pegamos duas no Skip Head, uma Alpiateris e uma USP Cortex. 100 dólares. Virou tudo isso. E além do profit surreal, ele ainda vai poder participar do sorteio diário de uma Kukri Knife mais uma Aço Damasco, uma M9 Aço Damasco. A Kukri é 1.400, a M9 é 3.800, então 5 mil e poucos reais esse sorteio. Por que que ele pode, Saulinho? Porque ele não ganhou o sorteio gratuito, ele ganhou o sorteio dos bits, guys. Sorteio dos bits, ele mandou bits e ganhou. Então ele pode participar do sorteio diário e ele pode participar do sorteio mensal de uma Alp Dragon Lore mais 10 facas Lore. Então além dele ter forrado o mundo, ele ainda tem a chance de ganhar sorteio. Tá lá, Talon, R$1.500 mais R$1.338. Ainda falta chegar a Alp, a Teres e a USP. CSGO.net, cupom CALVO, 35% de bônus no seu depósito. E aí, tem os sorteios do próprio CSGONET, né? Depositou usando o cupom CALVA, cada 11 dólares depositado é um ticket pra participar desses sorteios. Então ele tá participando do sorteio de uma Flip Ultraviolet, de uma M4 1S Guardian, de uma Shadow Autotronic e de uma M4 Atomic Alloy. Então, tipo, é vantagem atrás de vantagem usar o cupom CALVO. Nós ainda tem as caixas grátis. Cupom CALVO não acaba as vantagens de usar o cupom CALVO? Ai, na última tentativa veio a Talon, hein, clã? Que timing, que timing. 3,40? Ah, vou buscar uma skin de 15 dólares aqui, não vou nada muito surreal, não. A gente aqui mesmo e fé, saca, 15%. Nossa senhora. Beitou na animação e beitou no provébile também. Tá lá, irmão. Vamos somar agora tudo que ganhamos pra você? Talon, 1.466. Noctis, 1.338. Alp, R$27. E USP, R$29. R$1.860. $375. É 2.000. $577. Meu Deus. Se já tava bom, melhorou ainda mais. Eu coloquei errado. Não era 1.860. Era 2.860. Parabéns, Gululuchu. Tô feliz demais. Você é foda. Tamo junto, irmão. Parabéns. E ele falou aqui. Consegue uma Talon pra mim? Meu sonho. Não só ganhamos uma Talon, como ganhamos duas. Só que uma virou luva. Aí, ó, só mostrar pra vocês, ó. 100 dólares, cupom CALVO. Agora, vamos ver as skins dele lá dentro do jogo. Ah, antes disso, tente alcançar o eu que você já teve grandes esperanças. Chinês poeteiro, como sempre. Como sempre. Agora, vamos ver as skins dele aqui dentro do jogo. Primeiramente, USP. Legal. Pô, e esse adesivo ficou legal na USP, né, mano? Ele é holográfico, ó. Ficou um adesivo da hora. Alp, Ateris, Minimal Wear, Luva, Noctis. Veterana de guerra, que nem parece veterana, né? Nem parece estar desgastada. Float 069. E a Talon, camuflagem digital floresta. Float 038. Ela veio bem desgastada, porém veio com um float mais próximo da Field Tested. Então é como se ele tivesse ganhado uma Field Tested com float 037. Em questão de aparência, é praticamente a mesma coisa. Aí a Talon dele. Só que eu não tenho a luva Noctis pra ver o kit certo, né, mano? Mais um inscrito saiu
com o que tanto desejava. E aqui foi melhor do que normalmente. Normalmente o menino pede uma Talon, nós tenta buscar uma Talon. Aqui nós buscou logo duas. Sensacional. Parabéns, meu querido. CSGO.net, cupom CALVO. 35% de bônus no seu depósito. Chama no Profit. Ah, se você gostou desse Profit, deixa o like e comenta aí no vídeo. Demorou? É nóis.